Concurso da PSERJ. Tem editais aprovados na PGE. Provas no segundo semestre. Rodrigo Marcelo aqui. Segue mais uma informação. Novidade sobre o concurso da PSERJ. O concurso PSERJ teve os editais aprovados na PGE Rio de Janeiro. Já tem previsão para as provas. Informações são do governador Cláudio Castro. Entrevista ao jornal O Dia, no domingo, dia 25 de abril de 2021, o chefe do Executivo Fluminense falou sobre a importância da seleção da Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro e deu detalhes dos próximos passos rumo ao lançamento dos editais. Abre aspas. Os editais dos concursos da Polícia Civil já estão aprovados pela PGE e só falta atribuir um número de vagas total. Teremos provas para delegado, inspetor, investigador, perito legista, perito criminal, técnico de necropsia, auxiliar de necropsia. A prova deve acontecer no segundo semestre. Fecha aspas. Declarou o governador em exercício. A informação de que a PGE Rio de Janeiro liberaria os editais havia sido antecipada pelo secretário de Polícia Civil, o delegado Alain Tunoves, e pelo ex-titular da pasta, delegado Marcos Vinícius Braga. A Academia de Polícia, a Cadepol, já tinha informado a essa fonte aqui que o texto final dos editais seria submetido à assessoria jurídica da Polícia Civil, assim como à Procuradoria-Geral. Para que os editais do concurso sejam divulgados, a Polícia Civil ainda deve definir a banca organizadora. Então, eu já falei sobre isso aqui, as bancas organizadoras que estão aí na disputa é a FGV, a Sebrasp, o Instituto AOCP, Instituto Selecom, Instituto Brasileiro de Formação e Capacitação, o IBFC, Instituto Brasileiro de Gestão e Pesquisa, o IBGP, Instituto de Desenvolvimento Educacional Cultural Assistência e Cultural Assistencial, que é o IDECAM. Quais dessas bancas você prefere, Rodrigo, para organizar aí o concurso? Olha, sinceramente, eu vou pela a que eu não prefiro, certo? A banca IBGP e a IDECAM. O resto aí tá ótimo, que vier, beleza? Ah, mas FGV é difícil aqui. Se vier, isso é minha opinião, tá de boa, beleza? Porque eu já tenho experiência na banca FGV, eu sou até aprovado. O concurso que fiz da banca FGV, alto nível, foi até o concurso da Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro, né? É, o Sebrasp também tem uma ampla experiência, tem aprovações na banca Sebrasp. É, mas assim, as três bancas que eu gostaria, a que eu não queria seria a IBGP Concurso e IDECAM. Mas se vier, tem que estar preparado. Tem que estar preparado, não tem essa não. Mas eu gostaria as bancas. O Instituto ACP, né, que é, foi a banca de primeira, né, que seria, né? Isso é, menos o cargo de delegado, tá? Na época, cargo de delegado ia ser Instituto Acesso. Instituto ACP, eu gostaria que fosse Instituto ACP. IBFC também gostaria, né? E Banca Sebrasp. Essas são as três aí que eu gostaria que fosse. Mas o que vier, tem que estar preparado. Não tem essa, tá bom? É, muita gente reclama. Ah, isso é novela, caô, mentira, não vai sair nada. O concurso vai sair, é realidade, beleza? Queira você ou não. Se você já está estudando, ótimo. Se não está, está dando a vaga para outro. Está dando a vaga para outro, certo? Os seus concorrentes agradecem, tá bom? Se você não acredita, beleza. É menos um aí na disputa. Isso é ótimo, né? Isso é ótimo. Para quem quer entrar, ótimo. Desistir, eu sempre falo aqui, não é o melhor caminho. Não é o melhor caminho desistir. Participe, dê o gás, diversos cargos aí ofertados. Você tem aí opções aí de nível de escolaridade. Se você tiver ensino fundamental completo, já pode estar participando do concurso. Se você estiver ao nível médio, você tem mais possibilidades ainda, porque esse concurso você vai poder participar ao menos de dois cargos, vai ser possível você participar de dois cargos, então participe, certo? A nível médio você vai poder fazer para auxiliar de necropsia, técnico de necropsia e investigador, mas investigador não vai ser superior, Rodrigo? Não, não vai ser superior, vai ser nível médio, vai ser nível médio. Pode ser que daqui uns anos, quando tiver outro concurso da PSERJ, né, pode ser que seja para nível superior. Tá legal? E quando que vai ser o próximo concurso da PSERJ? Eu não vou fazer esse concurso não, Rodrigo. Vou fazer o próximo. Aí é com você.
Aí a decisão é sua, beleza? Conte, só você fazer os cálculos. Quando que foi o último concurso da PCERG para nível médio? Aí você vê, aí você vai ter uma estimativa aí, né? Ah, foi X anos atrás. Beleza, aí multiplica por 2, tá? Multiplica por 2. Bom, esse aí vai ser o tempo aí do próximo concurso da PCERG. Porque você está vendo, esse concurso aqui da PCERG tem que pensar no presente, né? Pensar no presente, né? Não é pensar no futuro, no próximo, no próximo concurso. Pensar nesse, pô. Está vindo, mas não estudei nada, não me preparei. Você pode se preparar. Estou falando sobre o concurso da PCERG já há bastante tempo, beleza? Só não passa quem não quer. Estude com antecedência via pré-edital. Essa é a hora, esse é o momento. Pode ter certeza absoluta que se você pegar o edital anterior do cargo que você quer, se basear por ele, você vai aproveitar os conhecimentos. Beleza? Os editais estão previstos para sair até junho. O que mais tem aqui no canal são dicas e estratégias de aprovação. Beleza? A prova vai ter diversas etapas. A mais complicada, né? É a prova objetiva, né? Que você tem que estudar ali e tal, né? E também tem ali a prova, o TAF, né? O exame de aptidão física, né? Que muita gente cai. Então tem que se atentar quanto a isso. Ó, só para nível fundamental. Se você fizer aí para auxiliar de necropsia, você vai tirar mais de R$ 4.000. E regime estatutário, início de carreira, aí fora você não vai conseguir encontrar isso. Aqui no estado do Rio de Janeiro, com nível fundamental, você não vai encontrar oportunidade como essa. Beleza? Não vai. Ah, Rodrigo, consegue sim. Não vai. Na iniciativa privada, nível fundamental puro, só isso, não vai conseguir. Tá bom? Nível médio, vai tirar mais de 5 mil, sem experiência alguma, só ter nível médio. Ah, Rodrigo, precisa de curso? Não precisa de nada. Só precisa do nível médio. Você vai ser treinado, vai ser treinado como se estiver lá na Polícia Civil, tá bom? Você vai receber todo o treinamento adequado, tá bom? Ó, galera que vai fazer para perito, tirar mais de 10 conto. Show de bola. Show de bola, tá bom? Inspetor a nível superior, tá? Delegado superior em direito e perito também. É para nível superior. Isso aí vai, né, superior em cada área aí de conhecimento, né, conforme o nível de escolaridade que você ia participar, tá bom? Continue sua preparação, não importa aí continue sua preparação, não importa aí o momento que você está passando. Ah, não tenho material, não tô com dinheiro, dá para estudar de graça na internet. O que mais tem aí são materiais, conteúdos para você estudar. O que mais tem na internet? YouTube tá aí, tá bom? Tem tudo aí, uma máquina de conteúdo, tá? Use o que concurso, você consegue utilizar gratuitamente, tá? Não marca bobeira, não. Tá bom? Ah, mesmo sem dinheiro, tá? Ah, fulano de pai, filhinho de papai vai passar. Pode ir parando com isso. Não começa a inventar problema, não. Você pode competir de igual para igual com rico, com quem tem mais dinheiro. Pode competir de igual para igual. Por que eu falo isso? Eu sou concursado. E você acha que eu não competi aí com a galera que tem mais condições do que a minha? Na época, né? Tinha. Mas eu fui pra briga também. Falei, vou usar os recursos que eu tenho. Pedia material emprestado, ia na biblioteca estudar, pegava livro na biblioteca, fazia isso, né? Utilizava aí assinaturas gratuitas aí, certo? Sobrava um trocado, aí ia ali, pagava um mês ali da assinatura para resolução de questões. Foi assim. Foi assim que eu consegui. E as pessoas, se inventar problema, no tô duro, não vou estudar. Claro que não. Você sem dinheiro, eu respeito. Eu respeito isso, né? Eu sei o que é isso, né? Ah, tô sem dinheiro, mas utiliza as ferramentas ao seu favor. Tem o Google para você estudar gratuitamente. Tem aí o YouTube para você estudar gratuitamente. Você às vezes tem até materiais em casa aí, livros didáticos, livro de língua portuguesa aí atualizado aí pegando poeira, e você não consegue enxergar isso. Você pode pegar esse material e estudar. E não pode inventar desculpa. Ah, não vou estudar porque eu estou sem dinheiro. Não vou estudar porque eu estou desempregado. Eu já estudei desempregado, consegui passar nas provas também. Use os problemas ao seu favor. Ah, não consigo estudar. Busque força onde não tem. Ah, falaram para mim que eu não consigo passar em prova. Pronto, meu mundo acabou. Acabou nada. Pode voltar a estudar. Ficar dando ideia para as pessoas, não. Você não tem que falar para ninguém que está estudando para concurso público, principalmente no concurso da polícia. Tá?
Quando eu só falei para geral que sou servidor público, depois que eu tomei posse. Depois que eu tomei posse, fui lá, assinei lá, ó. Acabou. Aí sim, agora eu sou servidor público. Quando você passar, não pode falar para ninguém. Fala para ninguém, porque tem muitos sabotadores por aí. Tá bom? Então é isso aí que eu tenho para dizer. Bons estudos. Qualquer novidade referente ao concurso da PCEG, eu volto aqui para falar sobre. Tá bom? Qualquer dúvida, meu contato sempre é na descrição desse vídeo. Tchau, até a próxima. Tchau.